Pa, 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 pa
quería buscar Bianca, ¿pudiera? Não. Ou seja, a competitividade existe, mas ela é tratada de uma outra maneira. Não é tratada feito na Olimpíada. Ninguém, eu nunca vi um capoeirista depois subir no pódio para mostrar uma medalha. Não existe esse tipo de sagração. É diferente. Então você veja, existe uma constituição aí. Thank you.
bagunçada e feia, mas é mais resistente e fixa. Se não há nenhum poço d'água aberto, então ele faz uma represa. Se há dentro não há uma redondeza, o seu dorso que tem mascado covas se transforma em comida valiosa. Quando é grande, isso é uma natureza. Recife, tudo que merece esse pativo e o povo de Cuba de Itabé.